Nessa madrugada, os ventos do furacão chegaram a 260 km por hora. Ainda segundo a NHC, que prevê também essa velocidade pode aumentar ainda mais. O Milton, ainda de acordo com o último boletim, desceu de categoria 5, a máxima da escala, para 4. Ainda assim, o NHC disse que ele seguirá extremamente perigoso quando tocar o solo. O furacão Milton, uma força explosiva nos últimos dias, de acordo com o próprio NHC. O presidente Joe Biden afirmou que o Milton deve ser o pior furacão a atingir a Flórida há mais de 100 anos. Uma das primeiras áreas que serão afetadas é a região metropolitana de Tampa, onde vivem mais de 3 milhões de pessoas. O furacão Milton se intensificou e voltou à categoria 5 na terça-feira, dia 8, pouco tempo depois de perder a força. Atualmente, a costa oeste da Flórida está em fase de recuperação por causa da passagem do furacão Helene no fim de setembro. A tempestade provocou dezenas de mortes e deixou estragos. Por causa das ordens de retirada, congestionamentos foram registrados na região de Tampa. Além disso, o furacão deve chegar à costa central do Golfo da Flórida com ventos de até 270 km por hora. Assim como eles fazem com alguns filmes e séries para passar de forma subliminar o que vai acontecer, como foi na pandemia, o filme Vingadores Guerra Infinita e Vingadores Ultimato. Temos a certeza hoje que o filme lançado Twisters em 2024 em julho era um sinal do furacão Milton. A data hoje também é estranha, 9/10. Dia 9 é um número adorado pela elite satânica. Dia 9/3 de 2021 também ocorreu uma tempestade em formação de tornado, porém não tocou o solo. Parece um jogo de quebra-cabeça, porque esse quase tornado em 2021 não causou nenhuma morte e nenhum dano e foi ignorado pela grande mídia. Esse furacão Milton é algo internacional que a mídia está exaustivamente divulgando. O quase tornado em São José dos Campos parece um sinal de Deus para nós, conforme eu cito no capítulo A Tempestade do livro Contato Sobrenatural, enquanto estava passando por um surto psicótico. E esse furacão Milton foi causado por Deus ou pela elite? Eles podem sim, com armas tecnológicas, causar um grande furacão devastador. O filme Twister não é por acaso, não é uma coincidência. Eles quiseram transmitir ao ser humano que iria acontecer um furacão. O que me parece por intuição é que o quase tornado foi um sinal de Deus, e esse Milton é algo enviado calculadamente pela elite mundial para causar caos e desestabilizar a economia dos Estados Unidos. Qual será o tamanho desse desastre climático? Quantas mortes ocorrerão? Qual será a próxima jogada?